Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini Índice Mini Dollar. Para você que não está inscrito no canal, inscreva-se no canal aí na, nesse canal aqui e pegue a descrição do vídeo e na descrição desse vídeo aqui uma playlist. Tem umas playlists aí de iniciantes para você pegar os vídeos de plataforma, iniciantes, como eu opero e tudo mais. E os rotinas do trader para ajudar vocês a ter um direcionamento. Como a gente tem bastante vídeo aí no YouTube, você vai começar a pegar os vídeos determinados ali para você estar tá assistindo. Esses vídeos aí tem que estar tá inscrito para conseguir assistir os principais. Então inscreva-se no canal já. para conseguir isso aí, é, quiser abrir conta e corretora, Nova Futuro Investimentos.com.br, você abre lá a sua conta, é grátis. Para você conseguir operar, eu uso o, a plataforma ProfChart Pro, da é, dessa corretora, essa que a gente usa aqui para fazer os estudos e, e para operar. Então é interessante que você entenda um pouco antes de ir para o mercado, traça seu gerenciamento. Se precisar assistir as aulas aqui, ao vivo, aqui, é só entrar no, no IAD, www.shaketradesoficial.com.br, shaketraderpro.com.br, ou você. É, Vai assistindo os vídeos aí e aí se você conseguir se dando bem, beleza. Tá? Se não, você entra ali, faz o seu direcionamento de estudo dentro de um gerenciamento, de, dentro de algumas estratégias que tem lá e você consegue ir fazendo teu dinheiro todos os dias ali com a gente, é, sendo orientado, verificando como está o mercado e, e sendo guiado para não perder dinheiro. tá Tome cuidado com perder dinheiro no mercado, não fique teimando. Você perceber que está perdendo dinheiro, dá uma parada para não cavar um buraco muito grande. Se você tem muito dinheiro, principalmente. Se você tem pouco, também não faça besteira. Tá? Não use o seu dinheiro de forma aleatória no mercado. Para você não virar mais um, um jogador aí do mercado que iniciante que vem faz de qualquer jeito. Tá? Então a gente se dedica aqui a fazer esses vídeos para vocês diminuírem a curva de aprendizado. É importante que você assista e reassista às vezes esse vídeo de estudo para você ver algum detalhe ali que passa desapercebido para você um dia antes do mercado, um dia depois, logo depois do mercado, dar uma olhada, ver alguma coisa que você errou, alguma coisa que aconteceu ali que você podia ter feito um trade, ganhado dinheiro e tudo mais, tá? É isso aí, vamos aqui para estudo e ver como foi o, o dia na sexta-feira e como a gente poderia ter feito esse, esse dia aqui. Na sexta-feira aqui a gente fez uma compra aqui, ó. a gente fez uma compra deu um alvo e aqui nesse ponto a gente começou a fazer venda. A gente teve o primeiro alvo aqui, não, desculpa, o primeiro alvo aqui. Segundo alvo foi aqui e o terceiro alvo foi aqui, ó, tá? E aí a gente seguiu com o preço aqui na tendência. Aqui nesse ponto a gente poderia até fazer compra. Só nesse ponto aqui caberia uma compra, bem aqui, ó, cravada aqui caberia uma compra. Com um parcial nessa região aqui e stop nessa região aqui para fazer o que fazer a reversão e rompimento, continuidade do movimento. Quem não usou stop aqui todo, deve ter tomado um stop grande. Galera nossa aqui segurou a operação aqui, fechou com chave de ouro aqui nessa região. Após essa esse rompimento aqui, o mercado já morreu, né? Ele estava já fraco, né? Depois isso aqui só foi exaustão do movimento, aí o mercado ficou fraco. Esse aqui é um movimento. É, característico de fraqueza, tá? Daí ele ficou fraquinho aqui, né? Ficou andando de lado, só tirando aqui quem estava querendo entrar, querendo é, corrigir a operação e tudo mais, e aí a pessoa acaba sendo tirada do mercado aqui, não tem paciência para segurar um, uma operação e acaba perdendo muito dinheiro nessa região aqui, tá? Mercado de fraqueza, mercado côncavo. E o que, que a gente tem aqui para frente? A frente aqui é o seguinte esse mercado aqui ele pode tra trabalhar de algumas maneiras em, em específico que é o seguinte o mercado ele pode romper trabalhar esse ponto continuar aqui nessa região aqui trabalhar aqui voltar aqui um pouco tá e se ele romper aqui ó essa alta ele pode voltar a buscar essa região aqui e ficar trabalhando nesses pontos tá consolidado aqui nessa região aqui tá pode ficar fazendo algo nesse sentido. Outra possibilidade que eu tenho nesse mercado, é ele romper esse ponto aqui, tá? Romper esse ponto, voltar a testar aqui, tá? E, e voltar a cair rompendo, seguindo a tendência de baixa. É outra possibilidade, se ele continuar a tendência. Caso contrário, o mercado ele pode trabalhar aqui um pouquinho, voltar aqui nessa região, ficar trabalhando aqui, tá? E ficar andando, voltando para esses pontos aqui em cima, tá? Tenho essa possibilidade dele voltar aqui oscilando, e aí sim tira bastante gente, e ele volta a oscilar nessa região aqui. Tá, vamos ficar atento a isso aí, ou a continuidade, ou essa oscilação, essa volta do preço. Se ele romper forte esse ponto, a gente vai embora com o preço. Tá? Aqui ele segura bem, geralmente segura bem. Agora, se ele abrir com um gap de baixo a gente segue o preço e vamos com ele. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como foi. No dólar aqui... O que a gente teve? Teve uma continuidade baixa... Aqui foi muito mais fácil que o índice... A gente pegou uma venda... Só que... Detalhe... Muitas pessoas... É... Acho que tem que achar a compra... Sempre... A gente pegou a venda... E deixou assim... A venda... Seguindo a venda... Até o preço romper a tendência... Mas muitas pessoas... Às vezes, estão no EAD... Por estar na, na consolidação... quero pegar a compra... Tá? E a gente segura essa venda... E... Quer comprar? Pode comprar nessa região aqui. Passou desse ponto stop. Aí o cara toma stop. Dois, três pontos, coisa leve. Quiser comprar de novo, passou aqui, dois, três pontos stop. Quer comprar de novo, dois, três pontos stop. Quem vendeu teve o primeiro alvo aqui, segundo alvo aqui. Nesse ponto a gente entra comprado na operação. Stop aqui atrás, alvos aqui e aqui, tá? Se, por quê? Porque a gente tá visando o que? Buscar o 5208, se eu não me engano, 5208 nessa região aqui, tá? Que era o nosso alvo principal, era aqui. Inclusive, eu fiz um vídeo do celular, que eu vou soltar para vocês. Fiz um vídeo do celular é, da churrascaria que eu tava comendo, e eu fiz e gravei esse vídeo aqui, esse rompimento nesse ponto aqui, ó. Esse rompimento nessa região aqui, ó. O preço rompeu. Eu comprei aqui, fiz esse ponto que fiz R$ 2.400 nessa região aqui. Só esse rompimentinho após essa acumulação eu gravei para vocês. Tá aí, vocês seguem aí que vocês vão acabar vendo esse vídeo aí. aí. O preço voltou, acumulou novamente no fundo, rompeu e aí a gente teve o alvo dele nesse ponto que é, deu a, o nosso nosso trade de compra, né? A gente fez a compra aqui com o alvo no 5208 parcial ou alvo final. E você poderia, né? Se o mercado continuasse, você poderia seguir com ele. Como ele voltou, você protegeu aqui. Se você não botou no bolso um pouco mais ele em cima, onde ele tinha possibilidade de vir buscar o, um gatilho no 32, você saiu no 0x0. Zero zero, no resto aqui, né? Só pegou metade. Metade não, pegou até um trade legal. Não pegou tudo, mas pegou um trade legal. Às vezes não tá na frente do computador nessa porrada, que foi muito rápido. Aí pegou só o final ali. Lembrando que você pode, no EAD você acaba pegando, pode pegar um pedacinho, outro aqui já bater meta e ir embora, né? Vai de cada um de, da possibilidade que você tem de ficar ali assistindo com a gente, né? Então, se você tem a possibilidade de ficar mais tempo, você pega mais. Se não, você acaba pegando menos. O que a gente tem agora no dólar? O dólar é o seguinte, pessoal. Aqui ele tem a possibilidade de da gente vir romper esse fundo, Deixa eu botar aqui para vocês, vamos entender aqui melhor aqui a coisa, né? Ele tem a possibilidade de vir aqui, ó, tá? Lateralizou aqui, né? Então ele tem a possibilidade de voltar para essa zoninha de proteção aqui, ele fazer um rompimento aqui, trabalhar aqui um pouquinho para baixo, voltar aqui para essa pra essa região, tá? Poder voltar aqui, né? Trabalhar aqui e cair. Tá? Cair, buscar essa região, voltar no meio de novo tá, E vir buscar esses pontos até vir um pouco mais Essa é uma das possibilidades que a gente tem aqui para o dólar tá? Outra possibilidade que a gente tem É o mercado abrir aqui, dar uma puxada de alta tá? Voltar aqui, né? trabalhar aqui nessa região tá? Trabalhar nessa região E ficar oscilando um pouco aqui e voltar a romper Tá? temos essa possibilidade, tá? Ele vem buscar aqui, ou de uma vez só. Ele só dá uma, já rompe, já abre rompendo aqui. Volta a testar um pouco aqui e volta a cair aqui nessa região aqui. Volta a tentar buscar esse ponto. Fica oscilando aqui, tá? Essas possibilidades aí que a gente tem, tá? O mercado pode trabalhar assim, pode trabalhar rompendo e a gente seguindo com ele, tá? Ou segurando um pouco aqui. Então a gente vai aguardar essa movimentação. O mercado está tá oscilando dentro de, um, de uma região ali entre o, o 63 e o. 563 e 5247. Tá? São 100 pontos de range quase ali. Tá? Então a gente está aguardando aí o que, que ele faz nesse meio e, e se aproveita desse movimento. O mercado anda de lado né? nesse momento. Né? E por ele andar de lado. A gente ainda não tem o, o direcionamento desse rompimento, né? Tá acumulando aqui, tá, pessoal? Tá acumulando e a gente tem que pegar aí para algum lado que ele for correr aí, tá? Para algum lado que ele for correr, a gente vai buscar ele ou ele volta na resistência, ou ele testa aqui, consegue passar esse meio e rompe vem buscar de novo um suporte. Inclusive, ele pode até continuar né? um pouquinho de baixo aqui se ele se ele continuar rompendo aqui, seguindo uma tendência, tá? Então, é isso aí que a gente está tá buscando aí, um, ou possível teste de alta aqui, ele volta a testar fundo, ou ele vem de uma vez aqui embaixo. E aí, segura um pouco nessa região, tá? Vamos ficar atentos nisso aí. Ok, pessoal? Excelente semana para vocês, tudo de bom, bons estudos, excelente treinamento final de semana aí com a galera. Vamos para cima, vamos se dedicar, e sucesso para vocês aí, cara, que fizeram treinamento. Vocês são uma turma muito especial aí. E eu tenho certeza que vocês vão se dar muito bem no mercado. Vamos para cima, tamo junto, né, AD todos os dias. E é isso aí, pessoal. Obrigado por assistir os vídeos aí. E pode ficar tranquilo que eu vou fazendo mais vídeos para vocês aí, pra galera, que tá pedindo aí nos e-mails. É, infelizmente eu não estou conseguindo responder muitos e-mails. Tem mais de quatro mil e poucos e-mails. Então, eu não consigo responder todo mundo. Eu vou tentando responder aqui através de vídeos e tudo mais e poder ajudar ao máximo vocês. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!